Já Leão, pediram a sua cabeça em algum momento? Já, quem algumas foi? Vezes. Conta aí o caso mais emblemático. A última vez foi a Marília Mendonça. O que que rolou? Ela pediu minha cabeça lá no SBT. E como se pede a cabeça? Qual o caminho? Ah, o caminho é tipo, ah, eu não vou mais aí se você não dispensar tal pessoa. Nada. Eu não falo mais com vocês se você não dispensar tal pessoa. Fala com o Silvio, fala com quem? Não, pra vida, não, eu não sei o que ele falou. Pra vida, não, razão, falou com você, Léo? Não? O que foi? O Léo é insubstituível. A gente vive ouvindo essa pergunta, te confesso que eu não tenho a resposta, mas pergunto a você. Por que você acha que a fonte fala? Por que eles te revelam? O prazer da fofoca. Prazer da fofoca. É o prazer. E eu sinto esse não prazer. Tem uma grana, eu não, não eu pago foto. Foto e vídeo eu pago. Quando é realmente relevante. Mas as pessoas acham que vão ficar ricas também, né? As pessoas acham que tem aquela foto, aquele vídeo que vão ficar ricas. Aí, assim, o prazer. Eu sinto esse prazer. Quando eu sei de uma coisa, eu conto, mesmo que eu não vá publicar. Eu soube outro dia de uma história, eu posso até contar aqui. Jamais conte um segredo ou mais histórias. Olha só, eu vou contar a história, mas vocês vão. Obviamente não vou cuidar o Sandro, mas vocês vão saber. Não, mas vocês vão saber quem é, porque eu tô numa rádio. Às vezes eu esqueço, quando eu tô em rádio lá no Rio, eu esqueço que eu tô dentro. Eu tô numa rádio, né? Eu acho que eu tô entre amigos. Mas vamos lá. Eu peguei um dia um Uber lá no. Lá saindo do Shopping Leblon. Aí o cara me reconheceu, o Uber. Aí ele. Pô, Léo Dias, pô, minha mulher se amarra, não fofocalizando, eu também assisto. Eu falei, ué, mas você assiste? À tarde você não tá trabalhando? Ele, não, não, daqui é só bico, eu trabalho de fato no DESIP. DESIP é o sistema prisional, São os funcionários que trabalham nos presídios do Rio de Janeiro. Eu trabalho de fato no DESIP. Eu falei, ah, é? No DESIP? Pô, então você deve ter alguma história pra me contar, né? A história de DESIP tá bombando ultimamente. É. Aí ele, não, na verdade hoje eu tô trabalhando pra outra pessoa também. Eu falei, outra pessoa? É, aí ele falou a pessoa que foi presa. Eu falei, mas o senhor faz o quê? Ah, eu só ajudo. Eu botava o celular na mão dele lá no presídio, ganhava R$1.000 por semana. Tinha uma cela lá especial, porque a cela fictícia não tinha nada. A cela dele tinha ar-condicionado, televisão e frigobar. Aí eu falei, ah, é? Mas ele, não, mas o melhor mesmo foi quando eu levei as meninas lá pra lá. Eu falei, como é que é? Você levou meninas? Levei duas meninas pra ele. Pro cara? $5.000 cada uma e eu ganhei $5.000. Caraca. Quem é o cara? Você não vai dar o sangue? Mas isso acontece desde Cabral, né? Não, mas levar prostituta pro presídio, eu nunca tinha ouvido isso. Caro, hein, meu? Caro, hein? Caro, mas ele sempre pagou o cara. É de luxo, né? Você vê a suíte. Agora é o seguinte, ele deu joia pra prostituta? Ele contou alguma coisa se ele deu joia pra prostituta? Não, lá no presídio. Só pra gente saber. Não, não foi esse não.